Boa noite a todos. Estou procurando aqui uma melhor posição aqui para o abajur. Hoje eu estou fazendo aqui em casa, no meu pequeno gabinete. Não estou com a minha iluminação que está lá na outra sala, hoje eu resolvi fazer aqui. Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos a mais um módulo do nosso workshop de projeção astral. Como passaram a semana, todos vocês? Beleza? Tranquilo? Vamos entrando no nosso auditório, vamos sentando. A minha gatinha estava aqui do meu lado me acompanhando, mas eu sabia que ela ia miar, ia querer sair, ia pedir comida, aí eu botei ela para fora e fechei aqui a porta do gabinete, ela está miando lá na sala. Imaginei que ela fosse perturbar um pouquinho. Aí tive que botar ela para fora do gabinete, minha gatinha, minha pichana, Michelle. E aí... Tiveram experiências? Quem teve experiência de projeção astral, como eu escrevi aí, coloquem aí no chat para que a gente possa comentar, tentar responder perguntas. Tá bom? Vamos lá. Hoje é o nosso módulo 5. Acrescentei mais um, porque o planejamento original era 4 módulos apenas, né? Mas a semana passada eu resolvi criar mais um módulo só para relatos de vocês, para que eu pudesse analisar os relatos das experiências de projeção astral, para quem teve, se alguém teve, da semana passada para cá, após a nossa prática, a nossa vivência que eu fiz aqui online, a indução para sair do corpo na semana passada, no módulo 4. E aí, no final, eu falei que ia acrescentar mais um módulo, o módulo 5 hoje, né, que é uma semana depois, para que vocês tentassem, ao longo da semana, sair do corpo para que a gente hoje pudesse analisar, tá bom? Então, antes de eu começar a ver aqui comentários, eu vou dar aqui o meu tradicional boa noite para quem entra aqui no chat, até o momento que eu termino aqui esse boa noite rápido. Boa noite, Leonardo Bertorelli, nosso velho companheiro aqui do programa Visão Espiritual. Boa noite, foi o primeiro a entrar. Boa noite, Lígia Paula. Boa noite, Valdo Rosa. Boa noite, Moacir Franco, de Camargo. Boa noite, Samuelson Marques. Já entrou aí fazendo umas perguntas, mas não é de relato de experiência da semana. Boa noite, Marlene Moutinho. Boa noite, Rose. Obrigado, Rose. Deus te abençoe também. Boa noite, Lígia Paula, já falei. Boa noite, Marcos Bellinati, também nosso velho companheiro do Visão Espiritual. Boa noite, Tiago Rodrigues, meu amigo de Portugal. Saudações aqui do Brasil para Portugal. Boa noite, Tadeu Oficial. Estava aí meio sumido, mas botou em dia, né? Assistiu as aulas anteriores, para não tomar falta, para abonar falta. Boa noite, The Universe. Boa noite, ele mais? Verinha, Vera Lúcia, boa noite. Boa noite, meu grande parceiro, Alexei Bueno, presente aí também. Com seu site muito legal, Espiritualidade e Viagem Astral, com vídeos muito interessantes. Tem um vídeo muito legal, muito instrutivo, muito didático sobre sonhos lúcidos, diferenciando sonho lúcido de viagem astral, projeção astral, muito legal. Tem um curso de projeção astral também muito legal. O Alexei é professor na área de ciência dos dados, antigamente chamava de computação, informática, os nomes vão mudando, né? Alexei é um especialista nessa área e um professor com uma didática excelente, então as aulas dele, os vídeos dele são muito legais. E meu grande parceiro, né, faz muita coisa para mim.
ele construiu meu site, sempre dando manutenção no site, bota meus livros no Amazon, botou na editora Unclap mais recentemente. Tudo que eu peço, às vezes eu não preciso nem pedir, porque ele capta antes e já me propõe fazer uma coisa, né? Colocou, transforma o programa Visão Espiritual, cada programa em podcast no Spotify, foi ideia dele, né? Já tem até o 61 lá, falta botar só o workshop, né, Alex? Boa noite, Matheus Lacerda, boa noite, Andy Miranda, boa noite, Gilberto Nosnibor, boa noite, Urangtang, sumido também aqui, pelo menos no chat, boa noite. Boa noite, Alex Azevedo. Boa noite, Leandro Cerqueira. Boa noite, Roberto Zandonaide. Feliz pela oportunidade de mais um dia sobre o tema. Legal. Boa noite, Joana Dark. Boa noite, Samuel, você já falei. Boa noite, quem mais? Raquel, boa noite. Elisângela. Boa noite. Jaqueline Rodrigues, boa noite. Matheus Lacerda, acho que já falei. Boa noite. São muitos nomes. Adeilton. Boa noite. Christopher Costa, boa noite. Samantha Viajante, boa noite. Bom, vamos lá. Então, vamos começar. Deu boa noite até aqui. Como eu coloquei na semana passada, no final da aula do módulo 4, após a nossa prática, a nossa vivência, e que eu expliquei a minha técnica que eu desenvolvi para sair do corpo consciente, que deu resultado para mim muito rapidamente, menos de 2 meses, lá dos meus 19, 20 anos, em 1978, eu expliquei a minha técnica e... depois eu fiz uma prática, uma indução, né? Falando aqui, disse para vocês deitarem ou sentarem, reclinado, numa rede, e aí tentamos essa indução para ver se vocês saíam do corpo, né? E eu falei que, claro, na primeira tentativa nem sempre é fácil, eu não consegui na primeira tentativa lá em 78, meus 19 anos, quando eu comecei foram várias tentativas, várias, dormia, tentava dormir, até que eu comecei a sentir a mão flutuando, o braço flutuando, depois saí pela metade e tal, né? Menos de 2 meses eu estava saindo inteiro, estava começando a sair inteiro de forma provocada, autoinduzida e consciente. Então foi essa técnica que eu desenvolvi em 78, que eu expliquei detalhadamente na semana passada. Quem não acompanhou, depois assista o módulo 4, né? E fiz uma indução, como eu já fiz em alguns grupos, algumas vezes, inclusive pouquíssimos cursos ou grupos que eu tive assim, de estudo com a parte prática, muitos anos atrás. Então, eu fiz essa indução para que vocês tentassem sair do corpo. Claro que realmente não é fácil na primeira vez. E disse para vocês, tentem ao longo da semana. Vocês tinham uma semana daquela quarta-feira passada até hoje, né? Até terça-feira à noite, né? Porque hoje está no início da noite. Então, vocês tiveram da quarta passada até ontem, terça-feira, para tentarem sair e, se tivessem alguma experiência, vocês trazerem aqui o relato aqui no chat para que eu pudesse ler e comentar e a gente analisar essas experiências, tá? Então, eu vou aqui ver se alguém está colocando relato. Eu já escrevi aí, coloquem relatos, quem teve experiência e tal, e pergunta, vamos tentar tirar dúvidas em relação a esse workshop. Tentem fazer as perguntas dentro do tema, tá bom? Para a gente não perder muito tempo. Então, vou começar a ver aqui os comentários, e se tiver pergunta e relato, eu vou ler e a gente vai comentar, tá bom? Deixa eu ir descendo aqui, que eu fui lá para o início, para quem entrou primeiro. O Samuelson Marques, ele começou aqui, deixa eu ver se antes dele... porque antes ele foi o primeiro a colocar uma pergunta, só esqueci de botar interrogação.
Ele fez uma pergunta, Samuel botou: como fazer viagem espiritual? Como usar a viagem espiritual volta para passado? Bom, em primeiro lugar, Samuelson, para mim, na minha ótica, na minha interpretação, no meu conhecimento, na minha experiência, o objetivo da projeção astral não é voltar ao passado. Viagem astral não é viagem no tempo. São coisas completamente diferentes. Viagem astral é você sair do corpo, ou projeção astral, você sair do corpo, que pode ser de forma consciente, provocada, autoinduzida, já trouxe relatos nos módulos anteriores, não sei se você assistiu, ou de forma espontânea, também trouxe aqui relatos, aquele da fazenda, o outro, da do visita do meu gato. Quem assistiu os módulos anteriores, viu e lembra, tá? Pode ser provocada, consciente, pode ser também consciente e não provocada, espontânea, né? Involuntária essa saída do corpo. Então, a projeção astral é isso. E você pode ficar na zona etérica, o que eu chamo de zona etérica aqui, eu batizei de zona etérica, é uma dimensão, não é a dimensão física, claro, você está fora do corpo, de um outro corpo, corpo espiritual, corpo astral, mas você está numa outra dimensão, que eu digo que não é ainda o plano astral ou o mundo espiritual propriamente dito. Por quê? O que eu chamo de zona etérica é uma região, uma outra dimensão, aqui próxima, permeando, interpenetrando o plano físico, a dimensão material, e que você, ao sair do corpo, estando nessa zona etérica, você está em contato o tempo inteiro com o plano físico, contato principalmente visual, né? Você sai do corpo no seu quarto, vai na sua sala, vai na varanda, na janela, sai para a rua, pode andar pela rua, pode voar por cima da sua cidade, pode ir a outra cidade, pode ir a outro estado, pode ser a outro país. Mas você não está vendo, por exemplo, cidade do mundo espiritual. Você não está vendo um umbral, não está vendo colônias espirituais lá em cima. Você está fora do corpo, você está projetado, você está em viagem astral, mas você está apenas vendo a dimensão física. Pode ver eventualmente, de vez em quando acontece comigo, de eu ver algum objeto dentro da minha casa, por exemplo, que não existe na dimensão física, né? Ele está na dimensão astral, ou na dimensão etérica, nessa zona etérica que eu chamo, né? É um objeto feito de matéria etérica, porque você não está propriamente ainda no plano astral, você não está numa cidade, no mundo espiritual, você não está numa outra região, pode ser também campo, fazenda, campo, pode ser montanha, lago, rio, tudo tem no plano astral, no mundo espiritual, mas você não está vendo nada disso, você não está vendo um outro ambiente numa outra dimensão, você está vendo a sua casa, o seu quarto, a sua cidade, você está vendo tudo do plano físico, estando fora do corpo. Isso não tem nada a ver com viagem no tempo, com viagem ao passado, com viajar ao passado. Não tem nada a ver. Viagem astral é uma coisa. Eu, fora do corpo, projetado, muitas vezes, fiz regressões de memória. Não é viagem no tempo. Não é viajar no tempo. Tipo aquela série antiga da minha infância, que era o Túnel do Tempo. Série americana de TV, Túnel do Tempo. Não é viajar no tempo, é ver, pode ser de várias formas, uma tela, você pode reviver, mas não é viajar no tempo. Não tem nada a ver com a projeção astral, viajar astral com uma viagem no tempo. São viagens muito diferentes, tá? E aqui a gente está tratando de viagem astral, de projeção astral, né? Então, fazer viagem espiritual, Samuelson, é uma coisa. Fazer viagem, você falou, como fazer viagem espiritual? Aí depois você, outra pergunta, apesar de você ter emendado, como usar viagem espiritual volta ao passado? Ou seja, como usar uma viagem espiritual, uma viagem astral, para voltar ao passado? Fora do corpo, você pode ser auxiliado por seus mentores para você
reviver, ou para você ver como filme numa tela, ver o passado. Né? Mas isso não é você voltar ao passado. Porque se você viajasse, se você pudesse viajar no tempo, seria uma viagem no corpo físico. Viajar como o túnel do tempo, a série antiga, era uma viagem no corpo físico. Se você voltasse, pudesse voltar ao passado no corpo físico, por que você não poderia interferir, né? Na série O Túnel do Tempo, a série antiga, lá americana, os personagens podiam interferir. Você podia matar ou podia ser morto naquela ficção da viagem. Né? Mas a viagem astral não tem nada a ver com viagem no tempo, com viajar no tempo. Ver o passado como filme, até reviver, mas é tudo dentro da cabeça, é memória, é regressão de memória. Isso não é a mesma coisa que viagem no tempo lá da ficção. Se isso existe, alguns acreditam que existe uma possibilidade de viajar no tempo, seria uma viagem física, uma viagem do corpo físico, seja com a nave, seja você dentro de um aparelho, como o Túnel do Tempo, a série antiga, mas não tem nada a ver com viagem astral. Viagem astral é diferente e não tem esse objetivo. Né? Eu nunca viajei no tempo. Eu nunca viajei no tempo. Regressão à memória, fiz muitas, vi mais de 50 encarnações minhas. Mas eu viajar no tempo, dessa forma que se pensa na viagem no tempo, não. Se repetiu duas vezes, Samuel, essa aqui é a mesma pergunta. Lígia Paula botou, professor, pratiquei sua técnica desde a semana passada. Muito bem. Tive insônia em razão das notícias. A guerra atrapalhou, né? É, a guerra realmente foi 7 dias aí de guerra terrível, né? Que realmente perturba, né? A cabeça da gente, a preocupação disso se alastrar, virar uma guerra mundial, isso tem preocupado também muito a mim. Né? Então, teve insônia em razão das notícias da guerra. E em outros dias, consegui relaxamento até flutuar. Legal? Flutuou, Lígia Paula. Se você flutuou, você não flutuou no corpo físico, a não ser que você tenha o dom de levitar no corpo físico, que é muito difícil, que é muito raro, não conheço ninguém que levite no corpo físico. Se você flutuou, muito provavelmente você flutuou no corpo astral. No corpo astral, você estava flutuando, você já estava desligada do corpo. Né? Mas não conseguiu sair, não se levantou. Mas flutuar já foi aí um grande passo. Comentários e perguntas mais abaixo. Vou decorar cedo aqui. O Thiago disse que ia fazer uma listinha. Quero ver as perguntas. The Universo, porque vamos ter que conseguir explicar nossa projeção em 200 caracteres. Um bom desafio. É. Sintetizem, o dom da síntese. Resumir. Vou escrever um livro aí no chat, senão não dá tempo de eu ler. Cadê? Samuelson mora em Itaperuna, que está, não conheço, Itaperuna, tem 38 anos. Ainda não conseguiu fazer viagem astral, vai estudando, vai praticando relaxamento, vai tentando a minha técnica, outra técnica que você conheça, que tente, você tem que escolher uma técnica e tente. Perseverar, insistir. Foi o que eu fiz. Eu criei a minha técnica, tentei, insisti até lá,
pouco menos de 2 meses, já consegui os primeiros resultados, comecei a sair. Você tem que escolher uma técnica e perseverar. Não pode tentar uma semana a técnica, não consegui, aí vai procurar outra técnica. Aí tenta uma semana, não consegui, aí corre para outra técnica. Aí, se você não perseverar, você não vai conseguir com nenhuma técnica. Tem que perseverar, escolher uma e perseverar. Matheus Lacerda botou, eu tive uma projeção astral, né? Mas só percebi que era projeção quando acordava. Se você não saiu bem consciente, lúcido, né? Saiu, pelo que parece, pelo que eu estou entendendo, você saiu, né? Mas só se deu conta de que era uma projeção quando voltou para o corpo, quando acordou. Mas vá tentando, persevere, Matheus, persevere, insista, continue tentando. Isso é um bom começo. Tiago Rodrigo, estou indo para o computador correndo, ele estava no celular. Já coloco minhas dúvidas e questões lá, correndo, hein? Olha lá, olha o tempo correndo. Urangitang, uma vez eu saí do corpo ao adormecer e flutuei para fora, eu perdi a forma e fiquei uma bola de luz. Olha que interessante. Me disseram que poderia ser projeção mental, mas ainda estava no meu quarto. Poderia comentar que poderia ser uma projeção mental? Poderia. Né? Agora você já faz projeção astral, você já tem um domínio da projeção astral, que também é possível que você faça a projeção astral e você assuma uma forma mais de luz, uma bola, você se sentiu uma bola, se sentiu sem forma, uma luz, né? Que aparecer, se ver na forma que a gente tem no corpo físico, isso é por causa de um condicionamento mental, né? Porque, na verdade, você pode assumir a forma que você quiser, pode assumir a forma de animal, você, numa aparência de homem, pode assumir a forma de mulher, mulher pode assumir a forma de homem, é velho, pode assumir a forma de jovem ou de criança, uma criança, não faz projeção astral, pelo menos assim, consciente, né? Mas você é jovem, pode aparecer mais velho, então você pode alterar a sua forma, você pode ter pensado que era uma bola de luz, e pode, né? Ou pode ter sido também uma projeção mental, pode, possível. Eu fiz uma projeção astral antes de fazer projeção mental, antes de fazer uma projeção astral, porque eu tinha 17 anos. Viajei pelo espaço e tal, e eu contei aqui outro dia, né? Ao mesmo tempo eu estava me sentindo deitado no sofá, mas eu estava lá no espaço, viajando no espaço em alta velocidade, no meio dos planetas, mas ao mesmo tempo eu tinha consciência de estar deitado no sofá. Eu estava lá, eu estava aqui ao mesmo tempo, né? Que eu acho que foi uma projeção astral, mental, eu tinha 17 anos. Foi a minha primeira projeção mental, que é diferente da astral. Quando eu saio no corpo astral, eu faço a projeção astral, eu não tenho mais a sensação, eu não sinto mais que eu estou lá deitado na cama, ou sentado numa poltrona reclinada, ou deitado numa rede. Não, quando eu faço a projeção astral, eu saio com o meu corpo astral, com o corpo espiritual todo. Fico ligado só para aquele fio, cordão de prata, cordão astral, né? Mas eu não me sinto como eu senti lá nessa experiência dos 17 anos. Eu estava deitado no sofá e ao mesmo tempo eu estava lá no espaço, viajando com velocidade assim, estupenda, fantástica. Como se fosse, sei lá, viajando assim, na velocidade da luz. Viajando. E ao mesmo tempo eu estava deitado no sofá, na sala de uma casa onde eu tinha morado. Né? Mas na viagem astral é diferente. Eu saio todo. A consciência está toda fora nesse outro corpo. Que é o corpo astral, o corpo espiritual, né? O perispírito. Pergunta de Thiago Rodrigues, a primeira dele aqui. Vamos lá, Thiago. Professor, essa noite, enquanto meditava, me lembrei, pô, essa noite, quer dizer, a noite passada. Essa noite é porque ele mora em Portugal, ele tá na nossa frente, lá é mais tarde, né? Aqui é 20 horas, lá são que 20 horas da manhã. Acho que são 5 horas em Portugal na frente, né? Europa. Então é realmente, ele está já tarde da noite, né? Está entrando pela madrugada. Então, essa noite, enquanto meditava, me lembrei. Ajuda a gente a sair para o astral pensando em alguém.
ajuda a gente a sair para o astral, pensando em alguém que já se encontra lá, ou seja, uma pessoa desencarnada, pode ajudar, né? Você pode pensar nessa pessoa, pensar em ir ao encontro dessa pessoa, e isso ser uma motivação, isso pode te motivar. Eu muitas vezes saí do corpo pensando em encontrar meu pai, encontrar um irmão, encontrar um amigo que já partiu, né, que desencarnou, um tio, avô, avó. Então, você pensar em alguém que já partiu, isso pode realmente te motivar a sair do corpo e a lembrar da saída, ou ao pelo menos lembrar do encontro com esse ente querido lá, já desencarnado, né, no mundo espiritual. Então, isso pode ajudar, sim, pode ajudar. Leandro Cerqueiro pergunta: sou casado, criei o hábito de trabalhar diariamente as energias antes de dormir. Depois disso, a patroa ficou com o sono muito agitado. E praticamente quem não dorme sou eu. Aí faz certo tempo que não consigo ter projeções lúcidas por causa disso, complementou, né, o Leandro. Interessante, né? Trabalha diariamente as energias antes de dormir. Depois disso, a patroa ficou com o sono muito agitado. Engraçado, né? Será que esse seu trabalho energético está atrapalhando o sono dela, está incomodando ela energeticamente, né? Esse trabalho de energia, que trabalho de energia é esse que você está fazendo? Que pode estar perturbando ela, afetando o sono dela, afetando o corpo astral dela. É, aí tem tempo que não consegue ter projeções lúcidas por causa disso. É, pode realmente estar afetando, né? Aí é difícil eu dizer, não posso afirmar realmente, né? Se é isso, se que está afetando, não sei. Ou tem outra coisa, tem outro fator que está lhe atrapalhando nas projeções lúcidas. Aí é bom ir pensando sobre isso direitinho. Tiago Rodrigues, estou uma semana sem comer carne ou peixe. Me tem ajudado a ficar mais leve, mas na parte de sair não tenho notado. O melhor que consegui foi ontem, que senti um pouco de EV, mas logo sumiu. Olha, se você tem pouco tempo tentando, Tiago, se você já está sentindo um pouco de EV, isso já é um avanço grande. Porque se você está começando a sentir um pouco de EV, é sinal de que você pode sentir o EV, o estado vibracional. E essa sensação, você sentir esse estado vibracional, isso já está indicando que você está se desligando do corpo, né? Sentir essa vibração no corpo, chamado EV, que é o estado vibracional, sentir essa vibração no corpo, essa vibração não está no corpo físico. Você já está com a consciência se desligando, assim, a consciência está passando para o corpo astral, está começando a se desligar do corpo físico. Você sente o EV, mesmo que pouco você está sentindo ele, você está nesse processo de desligamento do corpo físico. Então, insista, continue, persista para ir sentindo esse EV, para fazer esse EV evoluir, se expandir, tomar o corpo todo, até você, como você sentir que está no corpo todo e você de repente sentir leve, pense, vou me levantar, vou sair. Então, começar a sentir um pouco de EV já é um avanço, sim. Alexei, meu grande parceiro, botou aí. Acordei com a lembrança projetiva de ter visitado uma cidade com muitos prédios, avenidas, apartamentos. Mas a lembrança foi curta, mas foi precisa e clara, nítida, com sensação de realidade. Essa sensação de realidade é que, para mim, é, sabe, é a maior certeza que a gente pode ter interior de que a gente está tendo uma experiência verdadeira fora do corpo. Tá? Você, mesmo que você não lembre, e aí alguns dizem, ah, eu não saí consciente, porque você não lembra da saída. Eu costumo dizer brincando, né? Você não saiu em coma e nem desmaiado do corpo. Você não saiu, nem estava em coma e nem desmaiado. Então você saiu do corpo consciente, sim. Você não lembra do momento da saída. Eu falo isso brincando, né? Você não lembra do momento que saiu, mas saiu consciente e lúcido.
Tanto que você pode, como muitas vezes aconteceu comigo, eu estou deitado, aí de repente eu estou na porta da cozinha, contei aqui a experiência, né? Que aconteceu na minha casa lá em 78. Será que eu saí desmaiado, ou em coma espiritual, e um milésimo segundo depois eu estava em pé, consciente, lúcido, na porta lá da copa, da cozinha da minha casa, do meu apartamento, lá dos meus pais? Não, lógico. Né? Mas a saída foi muito rápida. Eu saí, psiu, e já estava lá. Com um condicionamento de acordar e ir para a cozinha tomar café. O meu condicionamento, meu automatismo mental me levou. Quando eu saí do corpo, me levou para lá. Né? Estava inconsciente em relação a isso. Eu não saí assim, levantei do corpo, vou lá na copa, ver como é que está lá. Não. Eu cochilei, pum, já estava lá na porta da copa, mas eu estava consciente. Mas foi tudo muito rápido. Vi as coisas que eu descrevi já no outro modo, e aí voltei para o corpo, acordei. Também não foi por vontade minha. O corpo me puxou. E eu acordei, né? O corpo. Mas quando você está fora do corpo mesmo, de verdade, não é um sonho criado pela mente. Onirismo, como muitos falam. Também não é regressão de memória, não é visão do futuro, sonho premonitório. Você está vendo algo, como eu vi lá minha mãe e meu irmão na cozinha, e depois eu fui lá fisicamente, uns 5 minutos depois, e vi que aquilo que eu vi fora do corpo realmente tinha acontecido. Então você vai ao mundo espiritual, como Alexei descreveu aí, vai a uma cidade espiritual, com muitos prédios, avenidas, apartamentos e tal. A mesmo que a lembrança seja curta, como ele falou aí, eu tive milhares e milhares de experiências também curtas, muitas curtas, algumas de um tempo mais longo e algumas muito longas, de horas, fora do corpo consciente. Né? Mas mesmo uma experiência curtinha, como a minha lá do ovo frito, que eu já contei, né? Mas se você tem essa sensação de realidade que o Alexei colocou, e que eu falo muito nisso, já falo no meu livro Sanakam Astralem, né? Esse ano vai completar 30 anos de publicado, o primeiro volume, né? Publiquei final de 92. Essa sensação de realidade é que é o mais importante. Você tem essa sensação de realidade, você está ali, né? E quando você acorda o corpo, você grava isso, não é como um sonho criado pela mente, não é uma coisa doida, sem sentido, surrealista. Você tem um sonho, você encontrar um parente seu que já desencarnou, você vai lá, conversa com ele, você sabe que ele já desencarnou, sabe que ele já morreu, você está consciente que ele já morreu, né? E você vê aquilo tudo e tudo, sabe? É muito real. É muito real. Não é surreal, é real. Então, essa sensação de realidade, para mim, é o mais importante para você ter a sua certeza de que você realmente vivenciou uma experiência fora do corpo, uma viagem astral, uma projeção astral, mesmo que não tenha saído, como alguns dizem, sair consciente, você não lembre da hora da saída, mas você se tornou consciente depois, que eu não chamo de sonho lúcido, eu não gosto da expressão de sonho lúcido, e quem quiser entender essa coisa de sonho lúcido, assista ao vídeo do meu amigo, meu parceiro Alexei Bueno, no site dele, no canal dele do YouTube, para entender melhor, falar inclusive de mim, do meu pensamento em relação ao sonho lúcido, vou aprofundar isso aqui. Que não é o nosso tema da noite. Adeilton, botou. Sexta-feira. Sexta. Da outra semana, né? Sexta-feira. Tive uma projeção. Fui a uma grande loja e fiquei olhando as vitrines. Lá vendia de tudo nessa loja. Saí de lá e vi uma galeria e li o nome Cinema Ponto Alto. Ah, interessante, interessante. Muito interessante. Muito interessante dele. Legal, legal, legal. E você conhece a vitrine? Você reconheceu essa vitrine? Reconheceu talvez um shopping, a loja? Que loja era? O nome Cinema Ponto Alto. Você já viu fisicamente, no plano físico, essa loja com esse nome? Se tivesse visto, se vier a encontrar essa loja, ver no futuro, você vai lembrar e poderá confirmar que realmente a loja existia, né? Isso seria muito legal para a sua certeza interior, né? Confirmação da sua ida a esse local, né? The Universe, PT1.
Hoje tive uma projeção astral muito simples, comparada com outras que já tive. Senti o EV de manhã e durante o EV resolvi me levantar com o corpo astral. Aí ele complementa. PT parte, né? Parte 1 e parte 2. Quando levantei, notei que eu estava em um apartamento que já morei anos atrás. Resolvi fazer uma imposição de mãos no ambiente para melhorar a minha visão. Aí, parte 3. Conforme eu andava, sentia que podia voltar para o corpo a qualquer momento. Durante a imposição, senti uma energia forte e comecei a ficar eufórico, voltando para o corpo. Durou segundos. Muito legal a experiência. O problema é que a euforia, né, assim como o medo, a ansiedade, né, ela pode. Muita euforia pode fazer seu coração disparar e fazer voltar você voltar para o corpo, né? Então a gente tem que aprender a dominar a nossa emoção, dominar a ansiedade, dominar o medo, dominar a euforia, dominar tudo aquilo que pode tirar a gente de um equilíbrio maior que a gente precisa manter para se manter mais tempo fora do corpo consciente, lúcido. Então, com o tempo, a gente vai aprendendo a manter a tranquilidade, não ficar eufórico, né? Estou fora do corpo, ai, fica muito eufórico, volta do corpo, corta a experiência. A mesma coisa, medo, ficar com medo, ver o espírito, ficar com medo, volta do corpo. No início aconteceu comigo muitas vezes. Eu estava fora do corpo, de repente entra uma mulher, pô, não é uma mulher assustadora, uma amiga espiritual que depois se manifestou como amiga, tá? Mas a primeira vez que entrou, atravessou uma parede lá, a porta do meu quarto entrou, tomou um susto, ah, vou voltar para o corpo, aí não tem como você poder me mexer naquela catalepsia projetiva, não conseguia me mexer. Medo, né? De repente é uma mentora, um amigo espiritual, mas chega lá, você não conhece, não tem cara de mal, não, cara feia, né? Nenhuma forma assustadora, animal, nada. Aí você toma um susto, fica com medo, o espírito. Igual a nós também não somos espíritos. Quando a gente sai do corpo, a gente é igualzinho a eles. Quando a gente sai do corpo, sai em projeção astral, encontra com o espírito lá desencarnado, é igual. Eu vejo um desencarnado e vejo um encarnado fora do corpo da mesma forma. Igual. Conversando, eu converso, abraço, beijo um desencarnado. Como também um encarnado fora do corpo. É igualzinho, é a mesma coisa. Né? Então, a gente tem que se acostumar a lidar com o espírito desencarnado e não ter medo. Ele é um espírito igual a nós. Nós também somos espíritos. Ele tem que perder o medo do espírito, né? Porque quer fazer projeção astral, ter medo de espírito? Desista. Desista. Porque você vai sair do corpo, que mais você vai ver? É espírito. Outra pergunta do Thiago Rodrigues. Sei que o professor não costuma ter EV, já falei isso aqui em outros módulos. No início eu sentia, depois parei, nunca mais tive. Por quê? Não sei. Nunca mais eu senti o EV. Mesmo saindo consciente, espontâneo ou não. Mas eu sempre que saí tive. Tem muita gente que só sai sentindo EV. Agora não consigo ter. E acho que isso me impede de avançar para o astral. O que posso fazer para melhorar? Olha. Eu acho que não pede, não pede, né? O EV para mim, eu digo assim, é desnecessário, porque eu senti no início as primeiras vezes, depois eu parei de sentir e continuei saindo, consciente, lúcido, seja de forma provocada, seja de forma espontânea, né? Dou uma cochilada, pum, pum, sai do corpo, consciente, me levanto, estou consciente, estou lúcido. Sem sentir o EV. Então, o EV não é indispensável, Thiago. O EV não é indispensável. Né? Não sei se algumas pessoas defendem que tem que ter o EV, se não tiver o EV, não sai do corpo. Não sei se alguém afirma isso. Eu acho que não, porque eu só senti EV bem no iniciozinho. E mesmo no início, eu tive muitas saídas do corpo sem sentir o EV. Fazia o relaxamento e, de repente, já senti o corpo flutuando e vou me levantar e me levantava sem sentir o EV. Então, senti o EV poucas vezes, bem no iniciozinho mesmo. Depois eu não senti mais. E saía consciente. Isso é até hoje. Então, o EV não é indispensável. Então, tente sair, pratique a minha técnica ou alguma outra técnica. Relaxamento profundo, tente manter a mente lúcida, esperta,
desperta, alerta, como eu falei aqui a semana passada, quando eu descrevi a minha técnica, para ver se você sai, independentemente de sentir o estado vibracional. Não é ver. Ele não é indispensável para você sair do corpo. Não é. Isso eu tenho a minha confirmação, mais de 40 anos, são 43 anos de experiência, e só tive isso assim, sei lá, um mês, primeiro mês que eu comecei a tentar, que eu sentia o EV. Depois, praticamente 43 anos que eu não sinto EV e saio consciente do corpo. O provocado, o espontâneo, eu saio do corpo sem sentir EV nenhum. Então, realmente, não é indispensável. Eu quero até alguma coisa aqui. Eu toque aqui. Adeilton, continuando. Está continuando o que falou lá em cima, porque outros já botaram depois do tempo. Continuando, fui para a rua e senti que fiquei horas lá. Depois tive a ideia de ir para a Suíça. Apareci numa comunidade onde um garoto me disse que eu queria ir a Lunenberg, uma cidade da Suíça, não conheço. Aí ele continua depois. Pula aí, porque aí você vai descrevendo aos pedaços, aí outra pessoa vai colocando aí o boa noite. Aí dentro continua esse lugar, Lunenberg, descobri depois, pesquisando na internet, que fica na Alemanha. Lunenberg. Não conheço essa cidade, não. Interessante. Vou parar lá, né, na Alemanha. Eu passo isso de lá para a Alemanha, que é pertinho. Espiritualidade com simplicidade, botou. Como manter a calma fora do corpo? E também como controlar o medo fora do corpo? Tenho experiência de forma induzida, mas o medo ainda me atrapalha. Olha, às vezes a gente diz assim, ó, é preciso superar o medo. Mas também às vezes eu digo, é preciso enfrentar o medo. Não sei se é a mesma coisa. Não sei se a gente pode considerar a mesma coisa, né? Dominar o medo, controlar o medo ou enfrentar o medo. Porque é difícil você pensar assim, que você não tem medo de nada. Eu, muitas vezes na vida, eu não tenho medo de nada. Tenho, sim. Né? Eu já contei há pouco tempo uma experiência que eu tive. Em algum momento, em alguma live, eu contei uma experiência que eu tive. Estou vendo aqui que mudou a minha câmera. Por isso que a imagem não está tão boa, que estava na câmera a outra melhor, e fui para a câmera do notebook. Agora não vou alterar mais. Eu fui ajeitar, que ela estava um pouquinho torta, estou vendo que não mexeu nada, então está com a câmera do notebook, que não é a mesma imagem da outra. Mas deixa para lá, não é importante. Eu contei aqui uma experiência, né, que eu tentei encontrar uma pessoa. Fui para uma região escura, era uma rua muito escura, mas que dava para ver, eu vi a rua, vi uma calça, vi as calçadas, vi as casas, e fui entrando nessa rua, fui caminhando, fui ficando mais escuro, até ficar uma escuridão total, que não enxergava nada, e eu estava sozinho, e eu tive medo. Isso tem um ano e meio. Não, um ano e meio não, não tem um ano, tem menos de um ano. Foi junho do ano passado. Eu entrei num lugar umbral, escuridão total, e eu estava sozinho. E quando eu entrei, foi ficando escuro, quando eu vi que eu não enxergava mais nada, eu parei, tive medo de prosseguir. Eu ia entrar naquele lugar escuro sem saber o que encontrar, quem eu ia encontrar, que ameaças, que perigos eu poderia encontrar ali no umbral, e eu sozinho. Não tentem fazer isso, porque eu, com 43 anos de experiência, não faço. Eu tive medo. Tive medo. O que é que eu fiz? Vou subir. Subi, flutuei para cima, fui para o plano astral, fui para a casa de meu pai, que é numa região clara. Fui para a casa do meu pai, numa região clara. Lá tinha alguns irmãos, estavam lá com ele, para a casa do meu pai. Eu desisti de ir ao tentar encontrar uma pessoa conhecida minha, né? E estava numa região muito escura. Eu tive medo. Então, tem situações que é bom ter medo, porque o medo, não aquele medo que lhe paralisa, né? A gente tem que trabalhar isso, não tem um medo que é paralisante. Mas ter algum medo é bom, é saudável. O medo é, de um certo modo, instintivo. O medo nos livra de muitos perigos.
livra de acidentes, nos livra de ataques. O medo pode nos livrar de muitos males. Né? Então, medo é uma coisa instintiva. O animal também tem medo. Todo animal tem medo. Quem não tem medo nenhum pode ser um grande imprudente. Pode se arriscar demais, porque é muito orgulhoso, é muito vaidoso, acha que não tem medo de nada, e de repente se vê em cada situação, esparro, situações perigosíssimas, pode se dar muito mal, porque não tinha medo. Então, o medo é natural. Ter medo no início do desenvolvimento da projeção astral é natural, eu também tinha medo. Mas eu fui mesmo com medo. Eu fui com medo. Acho que um passarinho, quando ele nasce, em cima de um ninho, lá no alto da árvore, né? Aí nasceu, saiu do ovo. Ele não tem pena nenhuma. A mãe ou o pai passarinho vem, arranja a comida, vai, bota dentro da boquinha do bico, né? Bota a comida na boca, no bico. Alimenta, aí as asinhas começam a crescer. Quando as asas estão formadinhas, acho que ele começa a bater as asas, primeiro, dentro do ninho, ele bate. Tem uma hora que a mãe ou o pai incentiva ele a pular, como se estivesse dizendo, se jogue, meu filho, se jogue, pule. Será que o passarinho tem medo? Ah, no alto de uma árvore, olha aquela altura enorme, a gente tem bichos assustadores lá embaixo. Mas ele tem que voar, né? Mesmo com medo. Como se a mãe ou o pai estivesse dizendo, vá, meu filho. Ah, mãe, pai, eu estou com medo. Não, meu filho, mas vá com medo. Vá com medo, mas vai. Pô, e o bichinho tem que voar. Sai batendo as asas, com medo de cair. Voa. Alguns caem e algum predador mata. Morre pela própria queda. A depender da altura, se não morrer, vem um predador carnívoro e come o bichinho. Né? Mas alguns voam para outro lugar no alto. A mãe vai junto, o pai vai junto acompanhando, para ele estar aprendendo a voar. Eu já vi algumas vezes, né? Você está com medo, mas vai com medo, mas vai. Projeção astral é a mesma coisa. Isso é enfrentar o medo. Vai com medo, mas vai. Agora, para você ter menos medo, para você garantir a sua projeção de forma mais segura, como eu já disse muitas vezes, em muitos outros vídeos antigos, é a proteção. Prepare-se para sair do corpo. Chame o seu amparador, seu anjo da guarda, seu protetor. Chame, porque ele vai até você, ele vai estar com você e ele vai garantir a sua proteção, vai impedir que você vá para um lugar perigoso. Ou se for para um lugar perigoso, por alguma razão, mas ele vai estar junto com você, lhe protegendo. Vai impedir... Desculpa, é que eu estou com o ventilador aqui embaixo, que o gabinete está trancado. Aí ele me dá vontade de espirrar. Desculpa. Né? Então, é ir com medo, mas tem que ir. Né? Chame seu amparador, chame seu protetor para ele garantir a sua experiência. Devia um pouquinho aqui o vento para eu parar de espirrar. Tá certo? Espiritualidade com simplicidade. Marlene Maltinho, botou comentário. Continuo usando a respiração e relaxamento. E me assustando como se fosse cair. Como eu falei aqui a semana passada, essa sensação, não sei quem foi que falou, é a sensação de queda, parece que tá caindo, que vai cair da cama. Essa sensação é um indicativo de que você está se desligando do corpo. Você está desligada. Aí a sensação está caindo é porque o corpo, você já está no outro corpo, meio desligado. Né? Aí, como você não está mais com a consciência do corpo físico, parece que você vai cair. Mas você não sai do lugar. É uma sensação que você está no outro corpo. Não está mais com o corpo físico, com a força da gravidade ali colada na cama. Você está flutuando. Você está sem uma base de sustentação física. Né? Aí pode ter essa impressão de que vai cair, que você está flutuando. Isso é um passo para a projeção astral, Marley. Um passo para a projeção astral. Né? Aprenda a usar essa sensação de queda, ou quem tem, estou sentindo que estou flutuando. Aprenda a usar isso para você já estar desligado do corpo. Pense, vou sair, vou me levantar. Aprenda a usar isso. Marta Delgado, doutor, minhas projeções são espontâneas. Quando dou por mim, já estou fora do corpo.
Hoje as minhas também são muito mais espontâneas, Marta. Participei de algumas reuniões e em uma delas, claramente deslizei para o alto e rodopiei na altura do teto, a olhar para baixo. É legal. É legal mesmo você sair do corpo, voar e olhar para baixo e ver o corpo deitado na cama. É uma sensação fantástica. Você está ali lúcido, consciente. É, olha para o corpo e diz, eu não sou aquilo. Eu sou a consciência, eu sou o espírito, eu sou, né, a alma. Aquilo é só uma vestimenta que está lá deitada na cama. Eu não sou aquilo, não sou aquele corpo. Eu estou usando aquele corpo temporariamente, né, mas eu não sou. Aí você entra no processo de desidentificação, porque normalmente as pessoas, principalmente os materiais, se identificam com o corpo. Eu sou o corpo. A mente é o cérebro. Né? Então, essa identificação com o corpo físico. Não existe nada além do corpo físico. Nada que possa sair do corpo físico, se projetar para fora, para o material, isso não existe. Mas se você sai do corpo lúcido, consciente, olha para a cama, vê seu corpo deitado na cama, você começa a se desidentificar. Eu não sou aquilo. Você voltar, ah, eu estou usando isso. Mas eu não sou isso. Eu sou o espírito, eu sou a consciência. Envolta em energia, como forma. Eu não sou o corpo de carne. O corpo de carne é só uma vestimenta mais material, mais densa, corpo de carne, o escafandro de carne, como eu chamei no meu livro Sanacão, o mestre no além. Rose, professor Roberto, por favor, tenho uma dúvida. Por que não consigo me ver como uma pessoa na forma humana quando faço projeção consciente? Me sinto como se eu fosse uma bolinha, um orbe. Eu falei isso explicando numa pergunta mais lá em cima, não me lembro se foi do Samuel, né? Que eu falei que fora do corpo você pode assumir qualquer forma. Você pode assumir qualquer forma. Inclusive de uma bola, um feixe de luz, uma bola de luz. Você pode assumir qualquer forma, né? Gilberto, nós em Niburto. Eu ouvi o áudio que o senhor fez, mas adormeci diversas vezes. É normal, normal. Eu falei isso na semana passada, Gilberto. É normal, nas primeiras tentativas de dormir. Eu, talvez aí durante um mês, isso fazendo todo dia de noite, eu dormia. Relaxava, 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 dormia. Relaxava, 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 dormia. Até eu começar aquela coisa que eu falei da yoga semana passada, Hatha Yoga, Raja Yoga, com meditação que eu vinha fazendo, é que eu comecei, né, a adquirir, exercitar e adquirir um controle mental de tal maneira que eu continuava desperto, alerta, consciente. Induzia o sono, aquele relaxamento profundo, do sono físico e corporal, mas a mente alerta. Então o corpo dormia e eu me desligava. Consciente, sem interrupção de consciência, do início do relaxamento até a minha saída, sem nenhuma interrupção de consciência. É um exercício, é de uma disciplina mental, né? A disciplina mental começa também com a disciplina física, controle, controlar o corpo, é de dar coceira, dar vontade de coçar alguma coisa. Tudo isso você tem que aprender a controlar. Eu aprendi com a Hatha Yoga, fazendo meditação, tudo isso eu aprendi a controlar. Eu ia fazer meditação, dá uma coceira. Pô, cada vez que der uma coceirinha lá na perna, eu vou coçar. Eu vou entrar no relaxamento profundo quando? Nunca. Vou meditar quando? Nunca. Né? Então, a Hatha Yoga com a Raja Yoga me ensinaram um processo de disciplina mental para eu controlar o corpo. Eu aprendi a controlar a respiração. Aprendi a controlar os batimentos do coração. Isso tudo me levaram a sair do corpo de forma consciente. É muita disciplina. Então, é normal, Gilberto, dormir uma, duas, 30 vezes. Pode levar alguns meses, mas insista. Se você quer realmente sair do corpo consciente, insista, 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 até conseguir. Marta Delgado, como tinha uma menininha loira no canto da sala, resolvi pegá-la pela mão e a levei para voar lá fora entre os prédios. É uma sensação incrível poder sair voando de uma janela alto como um passarinho. Isso é fantástico. Né? Voar é uma das coisas mais maravilhosas que você pode fazer fora do corpo, com o resto astral, né? Quantas vezes eu saía pela janela, voei por cima da minha cidade, não sei quantas vezes, voei para o Rio de Janeiro, voei para São Paulo, né? Eu voei para Nova York,
já voei por cima de Washington, da Nova York, lá em cima do Empire State com o meu irmão Jorge, no Egito, em cima das pirâmides, voando. Tem tantos lugares que eu voei voar, e já voei na zona etérica, vendo o plano físico, como também muitas vezes eu já voei no plano astral, já contei outro dia aqui, indo para casa do meu pai por cima do mar, botei a mão na água, né? Surfei no mar, voei, né? Em diversas situações que eu cheguei no plano astral, voando. Você pode voar tanto aqui na zona etérica, vendo a dimensão física, como você pode voar no plano astral, né? Diversas vezes eu me vi voando no plano astral. Então, essa sensação de voo realmente é fantástica. Samantha viajando. De minhas projeções, eu volto no tempo em um universo alternativo. Será, Samantha, que é realmente um universo alternativo? Será que para onde você está indo, isso não é a dimensão astral? Não é o plano astral? Não é o mundo espiritual? Lugares diferentes que você não conhece. Será que não é? Você não está nessa outra dimensão do plano astral e você não conhece e está chamando de universo alternativo? Não estou afirmando nada, só estou aqui questionando, né? Trazendo um questionamento à interrogação, né? Às vezes o que a gente chama de universo alternativo, eu chamo de mundo, plano astral, mundo espiritual, de universo paralelo. É alternativo? É um outro universo. O plano astral é um outro universo, paralelo a esse, mas não é o multiverso. Não é o metaverso. São coisas completamente diferentes, né? Mas é um universo paralelo, mas não um universo físico paralelo, né? Não é um multiverso. É uma outra dimensão diferente. E você só vai com o corpo astral, que é um corpo com outra energia de outra dimensão. Você não vai em corpo físico para o plano astral. Né? Pergunta de Vera Lúcia, professor, ao acordar, tem alguma forma de sabermos se fizemos a projeção astral inconsciente? Inconsciente que você quer dizer sair sem lembrar da saída, sem ter a consciência do momento da saída? Se for isso, para você ter certeza que você fez a projeção astral, como eu falei num comentário lá do Alexei Bueno, que ele colocou, é a sensação de realidade. Sabe? Você volta para o corpo, você lembra com muita nitidez de tudo aquilo que você viu, que você escutou, que você fez, aquilo foi tudo, foi muito real. Você, só você pode saber que aquilo que você vivenciou fora do corpo foi real ou não. Mesmo você contando para outra pessoa, você não pode me dar certeza de que foi. Você pode ter a sua certeza. Né? Eu tenho a minha certeza. Quando eu acordo e lembro, estado, no lugar, ah, mas eu não saí consciente. Para mim não importa. Hoje, para mim, não faz diferença. Eu não lembro do momento que eu saí, eu não lembro do momento que eu voltei. Para mim não importa. Quando eu acordo e lembro ter estado no lugar consciente, fiz isso, comecei com fulano, pá, pá, pá. A minha lembrança é tão nítida que é como se eu lembrasse de algo que aconteceu ontem. Você lembrar de algo que aconteceu um mês atrás, como é que você lembra? É como um sonho, né? Lembrar de algo que aconteceu na semana passada, um mês atrás, 6 meses atrás, 1 ano atrás, 20 anos atrás. Você lembra como você lembra de um sonho. Então, eu lembrar de algo que eu fiz quando eu tinha 20 anos, eu lembrar da experiência de projeção astral quando eu tinha 20 anos, em termos de lembrança, é muito parecida. Então, também lembrar de um sonho criado pela mente ou lembrar da projeção astral é muito parecido. O que é que diferencia? Aqui na projeção astral, as coisas são muito lógicas. São muito mais lógicas. Né? No sonho criado pela mente, tudo pode ser muito real, pode ser muito louco. Misturar com coisa da televisão, com uma animação de cinema, com um desenho animado, pode ser muito doido. Né? Aquele sonho pode ter sido uma mistura de imagens na sua cabeça. Mas a projeção astral normalmente é muito nítida. Você sonha, entre aspas, sonha que esteve no hospital, encontrou lá o seu parente, o seu amigo que desencarnou uns dias atrás, uns meses atrás, você encontrou ele, conversou com ele, e você lembra de estar com ele, que você sabia naquele momento lá que ele tinha morrido, tinha partido.
estava em tratamento lá no hospital espiritual, no plano astral. Então, essa lembrança nítida, você tem certeza de que você estava em outra dimensão, você estava no plano astral, no hospital com aquela pessoa. Você tem certeza. E só quem pode ter essa certeza, velhinha, é você. Ninguém pode ter a certeza por você e passar para você essa certeza. Você sabe que foi real. Você sabe que foi real. Acima de qualquer outra coisa. Mesmo que o mundo inteiro diga, ah, não foi real, não. Você sabe que foi real. Porque as minhas experiências reais, a minha experiência da fazenda, a minha experiência lá do ovo frito com o meu irmão, e tantas outras que eu já relatei aqui nos módulos anteriores, eu sei que foi real. Podem dizer o que quiser. Eu sei que foram reais. E eu não tenho que provar nada para ninguém. Eu tenho que ter a certeza minha, para mim. A minha certeza não é para ninguém, é só para mim. Né? Espiritualidade com simplicidade, botou. Eu tentei fazer a técnica do Roberto, deu certo. Porém, perdi a consciência e já estava flutuando. E já flutuou. Se já sentiu flutuando sobre o corpo. Depois perdeu a consciência dele, você não lembra mais. Né? A consciência apagou. Não ficou registro na memória quando você voltou para o corpo. Né? É, se você não, desmaiou, não ficou em coma fora do corpo. Né? Só que a sua lembrança, quando você voltou para o corpo e acordou, só ficou até ali. Esse início flutuou, aí você não lembra mais do resto. Mas é possível que você tenha saído, tenha ido a outro lugar. Você não lembra. Quando voltou para o corpo, não registrou isso tudo. Só registrou aqueles primeiros momentos de você estar flutuando. Mas se você lembra de ter flutuado em cima do corpo, isso já é. É uma projeção astral. É uma projeção astral. É o início. Que pode ser o início do desenvolvimento da projeção consciente. Beleza, Lígia. É isso aí. Vou continuar praticando e vou conseguir além da flutuação. Isso aí. Que eu falei agora também para a espiritualidade com simplicidade. É a mesma coisa. Né? Continua tentando. Sentiu EV, sentiu flutuando, sensação de queda. Tudo isso é um bom sinal. É um grande sinal. É continuar desenvolvendo. Vera Lúcia disse, estou aqui sentadinha com a minha pipoca ligada nos relatos. Adeilton botou, esta noite também tive outra projeção. Senti ser carregado velozmente em um matagal à noite. Fiquei receoso. Claro que eu vou ficar. Fiz força para voltar. Não sei o que estava acontecendo. É, no matagal de noite, no matagal escuro, se você estiver sozinho, é bom voltar para o corpo. Ou pedir ajuda, né? Chamar ou ajuda. Pergunta do meu parceiro Alex Bueno. Morrow é um autor de livro Projeção Astral, comenta que quando ele se projetava, se encontrava com uma duplicata dele, de modo que os americanos falam muito em dimensões paralelas, onde existiria outro eu. Qual a sua opinião? Olha, eu não penso, isso aí dá um pouquinho a ideia do multiverso, né? Mas a ideia do multiverso, que tem alguns filmes de cinema, de ficção, tipo Confronto, com Jet Li e alguns outros, já teve uma série também, né, que eram universos paralelos, mas universos físicos, como Confronto com Jet Li, que é um filme bem interessante, são cento e tantos iguais a ele, né, e um vai matando os outros e vai absorvendo aquela energia, no final ficam só os dois, é o confronto final do personagem principal com o outro, que é tudo a mesma cara, tudo igual, é ele com ele mesmo. Né? Mas, quando você sai do corpo, né? Quando ele se projetava, você se projeta, você está com o corpo energético. Você está com o corpo energético. Encontra-se uma duplicata. Essa duplicata é o corpo astral, que é uma duplicata do corpo físico, a mesma aparência. Né? Essa duplicata, para mim, é o corpo astral. É porque ele tem uma visão científica, a linguagem é diferente. Né? Essa duplicata, de modo que os americanos falam muito em dimensões paralelas.
Eu falei nesse instante aqui, né? O universo paralelo é uma outra dimensão. Você pode dizer que é paralela. Paralela é coisa de matemática, né? Paralela, duas retas paralelas só se encontram no infinito. Eu até uma coisa que eu nunca entendi. Se elas são paralelas, paralela mesmo, por que ela vai se encontrar no infinito? Ela vai continuar infinitamente paralela, paralela. Por que ela vai se encontrar lá no infinito? Nunca consegui entender isso na matemática. As minhas retas paralelas nunca vão se encontrar. Se o universo é infinito, elas vão continuar paralela. Nunca vão se encontrar. Para mim, isso, eu nunca vi lógica nessa máxima da matemática. Né? Duas retas paralelas só se encontram no infinito. Por que vão se encontrar no infinito? Então, duas dimensões, se você pensar no mundo espiritual, no plano astral, plano mental, papapá, é um outro universo. É só uma maneira de falar. Na verdade, o universo é um só, mas ele é pluridimensional. O universo tem várias dimensões, vários níveis de energia, de condensação de energia. Do nível mais sutil, que é a dimensão do absoluto, da consciência cósmica absoluta, eu falo muito dele no Sanakam, mas também, até o que nós conhecemos como matéria mais densa, que é essa matéria densa aqui, nessa dimensão material que a gente chama dimensão física, plano físico, é a dimensão que a gente conhece mais material. Né? E a mais sutil é a consciência da consciência cósmica. Daí você tem uma série de dimensões entre uma e outra, série de dimensões. Então você pode dizer que cada faixa dessa de dimensão é um universo paralelo? Pode, né? Só uma maneira de falar. O universo, na verdade, é um só, pluridimensional. Mas você pode subdividir. Assim como o espiritismo fala no mundo espiritual com uma coisa só, teosofia e outras correntes subdividem. Plano físico, plano astral, plano mental, plano intuicional, búdico, plano causal, blá, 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 blá. E essa subdivisão... Subdividir ou não subdividir o mundo espiritual, mesmo não, o espiritismo não fazendo uma subdivisão, mas a gente sabe que existem faixas diferentes, que a matéria é mais sutil. A gente vê nosso lá no livro e no filme, André Luiz está num nível, a mãe dele está no outro nível. A mãe dele tem que se condensar mais, praticamente se materializar, da matéria do nível de André Luiz, no plano astral, nosso lá. Não se materializar para o mundo físico, com a matéria física, né? Mas ela se condensa até ficar no nível da materialidade do plano astral, onde está André Luiz, então, naquela faixa de nosso lar, mesma faixa do corpo espírito, corpo espiritual, corpo astral de André Luiz, a mãe, né, se torna mais densa para poder ela se igualar e poder abraçar, ver o filho vê-la, abraçar, beijar. Ela está na outra dimensão. Se você vai para a teosofia e outras correntes para analisar isso, vai dizer, ah, ela está no plano mental. Qual é a relevância disso? Ela está num plano espiritual, mas numa dimensão um pouco mais acima, uma faixa mais sutil. O outro está mais sutil ainda, o outro está mais sutil ainda. Jesus está outra faixa mais sutil ainda. Aí você vai subdividir. Ah, isso aqui é plano astral. Aí daqui até aqui é plano mental. Quem é que fez essa classificação baseada em que foi lá e mediu tantos quilômetros do plano astral é o plano mental? Subiu mais tantos quilômetros, agora está no plano causal. Quem foi que fez isso? Então, tanto faz, para mim é irrelevante. É plano astral, é plano mental, não importa. Nas obras de André Luiz, Psicografia de Chico Xavier, ele chama de plano mental, ou outro, da outra denominação, para onde a mãe de André Luiz está? Não. Está todo mundo no mundo espiritual, só que camadas diferentes. Ela está numa faixa, numa cidade, numa coluna espiritual, que é mais sutil, que André Luiz não pode ir lá. Ela pode vir, quem está em cima pode descer, pode se condensar. Mas quem está no nível mais abaixo, no corpo espiritual mais denso, o corpo astral mais denso, não consegue subir para uma dimensão mais sutil. Você tem que evoluir, sutilizar mais seu corpo. A partir da sua mudança interior, você tem que sutilizar mais seu corpo para poder você subir. Quem está em cima desce à vontade, aonde quer. Mas quem está embaixo não sobe à vontade, aonde quer. É diferente. Né? Essa visão... que os americanos ficam mais na coisa científica, científica, a visão deles é um pouco diferente da visão espírita, da visão teosofista. Né? Eu não acredito em multiverso. Universo paralelo físico, tem outro eu igualzinho a mim.
Para quê? Não vejo utilidade prática de Deus, da consciência cósmica, do absoluto, criar não sei quantos universos iguaizinhos com o mesmo eu e vários corpos. Né? E para quê? Qual é o objetivo? Né? Você sai do corpo, você está numa duplicata, tá? O corpo astral é uma duplicata, mas você vai para uma outra dimensão. Chame de mundo espiritual, chame de plano astral. É uma outra dimensão. Você pode dizer que é um universo paralelo? Pode, às vezes chama, é um universo paralelo, um mundo paralelo. É, paralelo só uma maneira de dizer. Tá. A Terra está envolta em diversas dimensões espirituais. Plano astral, aumentar, blá, blá, tudo em torno da Terra, ou mundo espiritual com uma coisa só. Aqui no entorno da Terra você tem diversas camadas de matéria, de energia, espíritos, diversos níveis de evolução. Estão aqui ao redor da Terra. Uns estão mais acima, mais acima, mais acima. Tem outros abaixo. Né? Pergunta de Marley Moutinho. Muitas vezes, desperto, fora do corpo, né? E não vejo a saída. Antes de despertar, ocorreu de ver a cor amarela nas paredes e me senti flutuar e leve enjoo no estômago, leve enjoo no estômago. Depois despertei, porque a cor amarela? Não sei porque a cor amarela. Eu já saí do corpo, já vi várias cores na minha parede. Né? Por que essa cor assim na parede? Não sei, às vezes aleatória, né? A primeira vez que eu saí, que eu fiquei sentado, eu vi lá um verde abacate, uma outra cor, não lembro se era vermelho, umas duas cores na parede. Minha parede não é pintada dessas cores, não era pintada naquela época no meu quarto, né? Tinha nada com aquelas cores no meu quarto. Inclusive era na área já junto da porta. Quando eu me levantei, estava quase que de frente para a porta, então não tinha nada ali naquela parede, a parede era branca. Você pode ver cores, né? Mas você desperta já fora do corpo, né? Aí vê cores. Sente um leve jogo que você levanta flutuando, talvez por um condicionamento, né? De estar balançando, aquela levantar, está flutuando, está sem a gravidade. Talvez isso dê uma sensação de enjoo, que é um condicionamento do corpo físico. Às vezes a pessoa está num barco balançando, enjoa, está num avião que balança muito, enjoa. Né? Pode ser um condicionamento de por causa desse flutuar, não sentir gravidade, de repente pode ter sentido um enjoo, mas não é um enjoo igual ao enjoo físico, né? Marta Delgado, já observei meu corpo deitado na cama duas vezes, mas senti uma certa inquietação, e talvez por isso é que sempre já saio voando para fora do prédio. Com os programas, passei a ser mais crítica com relação ao que vejo. Os programas, deve ser, não sei se é o programa Visão Espiritual, né? Como programa, mais crítica com o que vejo. É, e a gente tem que ficar, né? Procuro sentir a textura das folhas, as espessuras das paredes, ao atravessar para ir mais além. Tudo é pesquisa, né, Marta? Quando a gente começa a desenvolver a projeção astral, já está saindo consciente, ou de repente já se sente consciente fora do corpo, não lembra daquele momento da saída, para mim isso hoje é irrelevante, não importa mesmo. O importante é a gente observar, se tornar assim, um observador crítico do que vê, do que ouve, do que faz. Né? É uma coisa assim, meio científica, uma curiosidade científica, e é aquela crítica científica, você analisar, criticar, é assim que a gente realmente se desenvolve, né? Uma autocrítica em relação a tudo que está acontecendo. Marta, agora, estou perdendo o temor da água, já consigo estar dentro da piscina e sentir prazer nisso e não medo. Da piscina, plano físico, né? Ou é do plano astral. Como eu já disse aqui em outros módulos, ou em algum programa, você está fora do corpo, você está no corpo astral, no corpo espiritual. Se você entra numa piscina física, você não se molha, entra no mar, não se molha, eu entrei. Entrei no mar de noite, não me molhei. Agora, eu estando no plano astral, eu já tomei banho de mar, eu já nadei, eu já peguei surf, como eu contei aqui outro dia, né? Já entrei em piscina, me molho.
sai da praia molhado, a água escorrendo assim da sunga pelas pernas. Então, a depender de que água, se você entrou na piscina do plano físico, não lhe molha. Não, já no caso há mais medo, né, Marcos? Perdendo medo da água. A gente tem que perder o medo da altura para voar. Quem tem medo de altura, voa. Eu já voei, pousei com meu irmão, 78, 79. Nós pousamos na antena lá mais alto, ponto mais alto da antena do Empire State, que na época era o edifício mais alto do mundo lá em Nova York, que é uma rata. Já estive fisicamente umas duas ou três vezes, não em cima da antena, no último terraço que tem lá em cima, né? Mas fora do corpo, lá em cima da antena, e de noite, escuro, via Nova York, escuro, os arrimos dos prédios e tal. Pode ter medo de altura, já veio por cima do mar, de Salvador até o Rio de Janeiro, consciente. Você vai por cima do mar. Escuro, sem medo do escuro e sem medo de cair, se afogar, né? Tem que perder o medo da altura, perder medo do escuro. São muitos medos que a gente às vezes tem que enfrentar, né? Se não perder, enfrentar. Tiago, isso ainda são 23h30, mas já tem tempo aí que ele colocou, né? Marta Delgado, já fui à praia e vi ondas enormes e consegui voar por cima delas sem receio. Pois é. Perdendo medo, né, Marta? Samuelson Marques, como saber quem é meu mentor espiritual? Pense, todo mundo tem um mentor espiritual. Anjo da guarda, espírito protetor, amparador, cada um dá o nome que quiser. Não importa, é tudo da mesma. Todo mundo tem o que você chama de mentor espiritual. Todo mundo tem, ou tem, você tem, todo mundo tem um espírito que tem a missão, né, de lhe orientar, de cuidar de você, para você evoluir enquanto você está encarnado. Todos nós temos esse mentor espiritual. A maioria das pessoas não vê, não ouve, às vezes capta, às vezes é uma sugestão dele, uma intenção dele, mas pensa que é sua, não leva a sério, né? Sai do corpo muitas vezes e não vê. Muitas vezes eu saí do corpo, eu senti que tinha outra pessoa, eu até conversava com a pessoa, mas eu não via. A conversa era telepática, eu captava o pensamento, eu conversava, já voei muitas vezes, sabia que tinha, sentia que tinha alguém junto de mim. Muitas vezes, né? Às vezes conversava com alguém junto de mim, mas eu não via a pessoa. Porque quem estava junto de mim estava com o corpo astral, o corpo espiritual mais sutil do que o meu. Que eu não via. A minha percepção no corpo astral, a minha visão do corpo astral, não alcançava aquele nível de sutileza de matéria, a matéria mais sutil. Então eu não conseguia enxergar, mas o pensamento é telepático. É telepático. Então, um espírito muito evoluído, onde ele estiver, ele pode mandar um pensamento para mim, eu posso captar o pensamento, ter uma ideia. Ele pode estar a quilômetro de distância, pode estar em outro planeta. Ele pensar em mim, mandar um pensamento para mim, eu posso captar. Eu vou saber que é fulano de tal que está mandando um pensamento para mim. Não. Vem uma ideia. Já tive experiência telepática de uma outra voz diferente da minha conversar comigo. São 5 minutos, estou conversando, pá, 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 numa viagem que eu fiz há muitos anos atrás. Era novinho, 20, 27, 26, 27 anos. Já tive experiência assim, né? Telepatia, de eu acordar e aí começar uma conversa, era uma voz grossa, blá, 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 que era o meu mentor espiritual conversando comigo, né? Eu saí do ônibus, viajei de ônibus, e saí pela rua carregando minha mala, atravessei uma passarela para ir para um shopping aqui em Salvador e tal. E foram 5 minutos de conversa. Era uma outra voz grossa, e a gente conversando, e ele falando, e me orientando. Pá, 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 pá. E era a telepatia de captar a voz, diferente da minha. Agora, você pode ter uma ideia sem ter uma voz diferente na sua cabeça, você apenas tem uma ideia. É mais difícil saber de quem é. Você não identifica de quem é. Agora, se você chamar, se você pensar assim, meu anjo da guarda, meu amparador, meu mentor espiritual, por favor, venha me ajudar, papapá. Ele virá, ele vai até você, ele vai até você. E o que você não veja quando sai do corpo, você pode não ver, mas ele vai estar presente no seu quarto, se você chamar, né? Aí, com o desenvolvimento, ele poderá se apresentar a você, poderá tornar o corpo espiritual dele mais denso, enfim, se tornar visível para você, tá certo?
Marta Delgado, estou fazendo progressos graças aos programas e os seus relatos, professor. Que bom, fico feliz com isso, Marta. Muito feliz com isso. Meu objetivo aqui é esse. Tiago Rodrigues, minha maior motivação é voltar a ver minha mãe. Mas tem sido complicado conseguir sair por causa desse meu problema com o EV. Esqueça o EV, Tiago. Esqueça o EV. Não pense no EV. Não pense que você tem que produzir um EV. Esqueça o EV. Pratique o relaxamento profundo. Pratique o relaxamento profundo. Procure manter a mente alerta. Vai praticando, vai praticando, vai praticando. Esqueça o EV. Não fique fissurado na ideia. Tem que ter um EV. Se eu não tiver um EV, não vou sair do corpo. Não, não pense nisso. Pense que você vai sair do corpo. Você vai encontrar sua mãe. Peça ajuda ao seu amparador, ao seu mentor espiritual. Peça ajuda a ele, para ele ajudar você. Eu pedia isso antes de eu começar a ter as minhas primeiras experiências. Eu pedia, eu sabia, porque o que eu já tinha lido de espiritismo, de psicografado, eu sabia que eu tinha um mentor espiritual, não sabia quem era, nunca tinha visto. Eu tinha ouvido a voz, né? Mas eu sabia que eu tinha, toda a literatura espírita que eu tinha lido, a coleção de André Luiz, que começa pelo Nosso Lar, são 13 obras, tá? Eu li umas duas ou três vezes, completa. Eu sabia. Né? Então eu chamava. Eu chamava quem? Eu chamava o meu protetor. Quem? Quem era? Não interessava. Chamava o meu protetor. Eu sabia que eu tinha um. Né? Como eu tinha um bom propósito, eu acreditava que ele viria me ajudar. E ele veio me ajudar. Ele mesmo mandou primeiro algumas pessoas, alguns discípulos dele, mais avançados, mandou para me ajudar para depois. E eu avancei mais e eu encontrei com ele, passei a me encontrar com ele. Você vai acabar desenvolvendo, Thiago, vai encontrar sua mãe, é questão de tempo, mas esqueça essa coisa de haver, não é indispensável. Samuel, repetiu um pouco a pergunta, só acrescentou. Tem como saber quem é meu mentor, quem é meu mentor, né? Como conversar com ele? Primeiro você tem que chamar, né? Conseguir sair do corpo, mantendo a consciência, né? E aí você poderá se comunicar com ele. E você tem que desenvolver a saída. Porque você no corpo, ele pode sugerir ideias na sua cabeça, você não sabe, não vai saber de quem é. Você não vai saber de quem é. Você teve uma ideia, teve um pensamento, não sabe de quem é. Para você ver, conversar, ouvir a voz dele, vai ter que sair do corpo, consciente. Vai ter que estar consciente. Mesmo que a saída seja involuntária, mas vai ter que estar inconsciente quando estiver. Ou consciente enquanto estiver falando do consciente. Nossa, Franco, Luiz, eu fiz essa técnica que você nos ensinou. Os meus braços levantaram sozinhos e ficaram um tempo para cima. Depois voltou ao lado do corpo. Isso é normal? Claro. Eu contei aqui, né? Já em outros modos, nas minhas primeiras experiências, só o braço flutuando. A mão flutuando, outro dia só os braços flutuando, né? Depois eu flutuei o corpo todo, mas saí pela metade, fiquei com as pernas presas. Já relatei isso aqui, né? Até eu sair todo inteiro, que a minha amiga Celina estava do meu lado, e aí vai, né? E aí fui desenvolvendo. É normal no início, essa coisa, sentir o braço, sentir a perna, a cabeça desligada, o resto está preso ao corpo. Mas você tem que ir praticando, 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 para ir se desenvolvendo. Marta Delgado, Bela Lúcia, quando conhecia a doutrina espírita, já tinha os chamados desdobramentos, tanto nos trabalhos no grupo, como à noite durante o sono. Depois é que descobri que tinha o nome de projeção. É porque o espiritismo, mais antigo, principalmente, não chamava de projeção astral. Né? Eu comecei a frequentar o centro espírita, eu tinha 18 anos, em 1977. E naquele tempo ninguém falava em projeção astral dentro do centro. Mas em 78, eu ainda frequentava o centro.
comecei a desenvolver a projeção astral, dia livre, projeção, a projeção do corpo astral, experiência maior do corpo, papapá. Mas lá no centro espírita, ninguém falava projeção astral, chamava de desdobramento espiritual, mais desdobramento, médio desdobramento, o que é desdobramento, eu fiz o desdobramento, ninguém chamava de projeção astral. Hoje, eu já participei, já dei aula em curso de falando de projeção astral dentro de centros espíritas. Eu fiz palestras em muitos centros espíritas falando de projeção astral. Então, hoje é mais comum os espíritas também falarem de projeção astral, viagem astral. Alguns ainda chamam de desdobramento, não importa o nome. O que importa é o fenômeno em si, não o que é. Você chama de desdobramento, projeção astral, experiência fora do corpo, é tudo a mesma coisa. De universo, botou na maioria das XPS, né? Mexa, que é XPS. Mexa a ponta do dedo, que é XPS. Bote sigla não, escreva para eu entender. Na maioria das XPS, mexa a ponta do dedo durante o EV. Ao mexer o dedo, sinto se estou fora do corpo ou não. É uma técnica que desenvolveu, né, Daniel? Quando sinto que estou fora, me levanto. Muitas vezes em projeção cega e muita atração no corpo. Sinto atração no corpo, né? É, isso às vezes acontece no início do desenvolvimento. Depois vai superando, depois vai avançando, mas vai superando. Marta Delgado, conhecia a doutrina em 87 e não entendia muito bem o que acontecia comigo. É muito normal, muito normal. Tanta gente que tem projeção astral espontânea e não sabe o que é isso, não faz ideia do que é isso, pensa que é sonho. Pensa que é sonho. Só depois que assiste uma live, assiste um vídeo, cai na mão um livro sobre essas coisas, que vai entender o que são aquelas experiências, o que são aqueles sonhos. Aí que começa a entender a realidade, né, mano? É, Vera Lúcia, vai acontecer com você como se mata. Naturalmente, você menos esperar. Marta Delgado botou, todos nós nos desdobramos, isso é fato, todo mundo quando dorme, já disse muitas vezes nos programas, todo mundo quando dorme sai do corpo, isso é normal, todo mundo quando dorme sai do corpo, só que na maioria das vezes, pessoas que não têm nenhum conhecimento sobre isso, ou não lembram de nada, ou lembram flashes de estar em algum lugar, fazendo alguma coisa, mas pensa que é sonho, considera um sonho, interpreta como um sonho criado pela mente. Né? Você não entende nada de mundo espiritual, de plano astral, de projeção astral. Qualquer experiência desse tipo vai ser interpretada como um sonho, um simples sonho. Né? Vai ser interpretada apenas como um mero sonho. Quando você começa a ler sobre isso, como eu, não lembra como eu contei lá no início do workshop, da minha experiência na fazenda, janeiro de 77, eu estava começando a ler o primeiro livro de Allan Kardec, O Livro dos Médiuns. Não tinha ideia do que era projeção astral. Não sabia, nunca tinha feito projeção astral. Nunca tinha lido um livro de projeção astral. Estava começando a ler o primeiro livro de Espiritismo, de Allan Kardec. Né? E entendi, apesar da experiência ser muito real, muito real, muito real, mas eu não entendia nada daquilo. Então, eu interpretei como eu falei lá no... Acho que do módulo 1. Um sonho. Um pesadelo terrível. Né? Só no outro ano, 78, quando eu comecei a ler a projeção astral, é que eu vim entender que aquela minha experiência de janeiro de 77 na fazenda tinha sido uma projeção astral. Tinha sido uma experiência fora do corpo. Consciente, lúcido. Porém, involuntária, espontânea. Mas muito real. Eu saí do corpo totalmente consciente e voltei totalmente consciente. Mas eu não sabia que estava fora do corpo. Né? Eu estava achando que tudo estava acontecendo no plano físico. Lembra do relato lá no início do chapo?
pergunta já do Rodrigo. Isso, mas, professor, segunda eu meditei durante quase uma hora. 20 minutos dessa hora, já não sentia o corpo. O restante foi tentando sentir o EV e saiu. Mais nada. Que sucesso. Mas vai tentando, vai praticando. Como eu já disse antes, tentei muitas vezes até conseguir. Tem que insistir, persistir. Disciplina e persistência, perseverança. E muitas coisas na vida a gente só consegue resultado persistindo, insistindo. Persistência, persistência. Espiritualidade com espiritualidade. Como se manter calmo fora do corpo? Como controlar o medo fora do corpo? Acho que essa pergunta já foi colocada antes. Tenho projeção de forma induzida. Ainda o medo me atrapalha. É, eu já falei muito aqui na questão do medo. Né? Vai com medo, mas vai. Enfrentar o medo, encarar o medo. Né? Quantas coisas a gente faz na vida? Por exemplo, aprender a andar de bicicleta. Quem é que começou a aprender a andar de bicicleta e não teve medo de cair? Quem aprendeu a dirigir carro e na rua, lá na autoescola, ou com o pai, no passado, pai, a mãe, não tinha autoescola, né? Eu aprendi com o cabo da Polícia Militar a dirigir com 15 anos. Dirigi uma Kombi do meu pai. Né? Quem é que começa a aprender a dirigir? Hoje é autoescola, né? E vai para a rua pela primeira vez. Enquanto você está no simulador, tranquilo, beleza, não vai ter problema nenhum. Você vai para a rua a primeira vez, no trânsito louco da cidade grande do Brasil, um tanto maluco, cheio de gente maricada, egoísta, né? O coitado do aprendiz ali fica medo. Quem é que não tem medo? De bater. Gente que fica apavorada. Você passa sujeito, tu olha o olho, fica arregalado de medo. Não tem medo. Muita gente que entra no avião, medo do avião cair. Mas voa. Quanta gente voa de avião e tem medo do acidente de avião? E montar numa moto pela primeira vez não dá medo? Montar num cavalo pela primeira vez e correr não dá medo? Entrar no mar fundo, onde não dá pé, na piscina, você vai aprender a nadar, não dá medo de você afundar e sufocar, engolir água? Então, tantas coisas na vida da gente que a gente faz com medo, mas faz. Encara o medo. Né? A projeção astral não é diferente. Eu senti medo desde a primeira tentativa. Todas as vezes eu tive algum medo no início. Depois eu fui, vou dizer assim, perdi totalmente o medo, como eu contei agora atrás, que eu, num lugar escuro, sozinho, no umbral, eu tive medo. Subi para uma região clara. Em algumas coisas, eu já fui levado para lugares lá embaixo, enfrentar, ver os dragões, coisas que eu fiquei apavorado, eu chorar de medo. Eu fui levado para ver coisa lá embaixo, lá no abismo, né? Que eu, vendo dentro de uma nave protegida, e bem acompanhado com gente poderosa, e eu só de ver através daquele vidrão e ver alguma figura lá fora, eu chorei de medo daquela figura tão assustadora que eu chorei de medo. Né? Tem coisas que a gente tem medo? Tem. Quem é que não tem medo de nada? Quem tem medo de nada? Acho que todo mundo tem medo de alguma coisa. Todo mundo tem algum medo. Né? Agora, a gente não pode ficar paralisado, limitado pelo medo. A gente tem que enfrentar. Vai fazer um vestibular, não tem medo? Vai fazer um Enem, não tem medo de não passar? Fazer uma prova no colégio lá e não tem medo de tirar nota baixa, chegar em casa para reclamar, mas reclamar vai cortar a mesada, vai cortar o celular, vai cortar o computador, papapá, lá, lá. São tantos os medos que a gente tem na vida, né? Medo de errar na profissão. Quantos medos a gente tem? Mas a gente enfrenta, a gente aprende a enfrentar, né? A gente aprende com o tempo a enfrentar, a encarar o medo. A gente pode dizer assim, ah, perdeu o medo. E, às vezes você perde, não tem mais medo daquilo.
tem medo de tem medo de montar um cavalo. Você é pequeno lá, primeira vez, você tem medo, mas montou uma vez, duas, três, daqui a pouco você dispara no cavalo, corre, corre, corre. Não tem mais medo do cavalo. Né? Como o exemplo da autoescola, tá lá, do aprendiz, você tá morrendo de medo, depois aí você tira a carteira, vai, primeira vez sozinho pra rua, vai com medo, vai com outra pessoa. A primeira vez que você vai sair sozinho do carro, tá, que você não tem medo? Tem, né? Mas na segunda, tem menos medo. Na terceira, depois de um ano dirigindo, você vai para lá, pum, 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 pum. Dirige igual a qualquer outra pessoa. Você não tem mais medo nenhum de sair sozinho. O trânsito, por mais assustador que seja, mas aí você encara. Você encara. Se eles estão doido, maluco, gente mal educada, está fechada, aí, mas você sai assim mesmo. Você encara o medo. Você se acostuma a conviver com aquele medo. Então, a projeção astral é a mesma coisa. Ah, eu tenho medo de espírito. Se você quer sair do corpo, você vai aprender a conviver com espírito desencarnado, com morto. Você vai ver morto, você vai ver desencarnado, você vai ver espírito. Você vai ter que encarar o medo de espírito. Tem medo de alma. Você vai sair do corpo, vai ver alma. Você vai se acostumar a ver alma, vai conviver com a alma fora do corpo. Né? E vai manter a calma. Aí a própria espiritualidade, que fez essa pergunta aí do medo, ele depois botou, também não sinto mais o EV, e sai do corpo. É, muita gente sai do corpo sem sentir o EV. O EV não é indispensável. Algumas pessoas talvez acham que seja, porque sempre sente o EV, se eu não sentir, eu não saio. Eu acho que não tem essa limitação, não. Não é indispensável. Muita gente sai, eu saio 43 anos sem sentir, eu não sei o que é um EV há mais de 43 anos. Eu já saí milhares de vezes do corpo. Consciente, de forma voluntária, de forma espontânea, sem sentir EV nenhum, não sei mais o que é ver. 43 anos, não sei o que é ver. Não me limito em nada. Pois é, Marta Delgado botou aí. Acho que a pessoa deve ficar tão preocupada. Deve ser, não, faltou não, eu acho. Acho que a pessoa não deve ficar tão preocupada em sentir o EV. Que pede o relaxamento, que favorece a saída do corpo. Pois é, relaxe, né? Se esqueça essa coisa de ver. Faça o relaxamento, né, Márcio? Faça o relaxamento. Porque é o relaxamento que vai levar você a sair do corpo. Se você não relaxar profundamente, você não vai sair do corpo. Quando você estiver com o corpo ali tenso, se mexendo, pá, você não vai sair do corpo. Qualquer técnica que você usar, você vai ter que ter um relaxamento físico grande. Você não vai sair do corpo com o corpo se mexendo, se coçando. O relaxamento, para mim, que eu acho que é muito importante, mais importante do que qualquer técnica. E é a base da minha técnica, é o relaxamento. Aí tem mais o controle da respiração, aí a disciplina mental, o controle mental para não adormecer. Tem os complementos, né? Mas a base de tudo é o relaxamento físico. Lígia Paula voltou. Você tem razão, Marta. Tive uma época em que me dedicava a sentir o EV e só tinha insônia depois. Esquece o EV, gente. Esquece o EV. O Joilson botou, o Joilson Brandão, velhinho, botou. Isso mesmo, nas minhas primeiras saídas do corpo foram com EV, depois não. Dormi, dormi. Primeira experiência com EV, depois nunca mais senti EV. Tiago disse que tinha feito uma lista de perguntas. Realmente tem uma lista, né? Estava aparecendo as perguntas dele. E o tempo está avançando. Professor, quando na sua meditação diz saia do corpo, saia, veja seu corpo deitado do lado. Eu tenho dificuldade ainda, porque não consigo sentir meu corpo se desligando do corpo. É porque você ainda não chegou lá. Né? Mas vá praticando, vá insistindo, vá persistindo até chegar. Você ainda não chegou, por isso que você não está saindo e não está ainda vendo o corpo. Você ainda não chegou lá, você ainda não conseguiu sair. Mas insista, persista, persistência. Ramon Lianck. O fato de voltar à saída do corpo cansado é comprovação de saída. O fato de voltar a saída do corpo cansado
comprovação da ida. Comprovação de saída forçada por entidades hostis de voltar à saída do corpo. A pergunta não está muito clara para mim, não. O fato de voltar à saída do corpo cansado é comprovação de saída forçada por entidades hostis? Necessariamente não. Não estou entendendo bem a pergunta, não, mas eu acho que não. Nem é muito comum outras entidades tirarem você do corpo. Não é muito comum, não. Você sai espontaneamente. Dormiu, a tendência é sair do corpo. Não precisa ninguém ajudar você, ninguém tirar você à força do corpo. Normalmente você sai. Joey Sobrenome. Já saí do corpo me arrastando igual zumbi. É. Também já saí assim, lento, assim, tá dopado. Também já aconteceu comigo. Mas não comum, não. Raríssimas vezes. Raríssimas vezes. Aí o Ramon depois já acrescenta. Ou é determinado pelo tipo de trabalho realizado. Ah, você pode. O fato de voltar. Acho que a pergunta anterior dele, acho que é de voltar o corpo cansado. Comprovação de saída forçada por entidade da X, eu acho que não. Sair cansado pode ser algum trabalho que você fez energético, ou do corpo, pode ser uma briga, uma parte espiritual, foi sugado, pode ser várias coisas de voltar cansado, né? Pode ser pelo trabalho realizado, despendeu muita energia do corpo. Índio chefe cara de cavalo. Gostei da pergunta. Índio chefe cara de cavalo. Professor Roberto, como se faz para voltar ao corpo depois da progressão astral? É só você pensar no corpo, é só pensar em voltar. Vou voltar para o corpo. E mesmo que você não pense, se você tiver um lugar, se você ficar com medo, se você tomar um susto, for atacado, você automaticamente volta para o corpo. Tomou um susto mesmo. Eu relatei aqui no módulo anterior, não sei se você assistiu, a minha experiência, a minha primeira tentativa de chegar até meu pai, no plano astral, estava com o irmão meu caminhando, no lugar no umbral, tinha um ser por cima. Não sei se você viu, está em outro módulo aí anterior, daqui do workshop. Teoria prática da progressão astral. Quando eu fui atacado pelo ser, aquele desceu, subiu, desceu, ah, que ele chegou no chão, que ele pulou e que me mordeu, a descrição está toda nesse outro módulo. Quando ele me mordeu, que eu tomei um susto, ele voou e me mordeu, voltei para o corpo e acordei. É automático. Muitas vezes que eu fui atacado assim, tomei um susto, ou tive medo, e voltei para o corpo. Então, você tomou um susto, você teve, sentiu medo, seu coração lá no corpo físico dispara, porque você está, o corpo astral, o corpo espiritual está ligado por esse cordão energético, é como se fosse um fio. Tudo que acontece em um vai passa para o outro. Se sentiu medo, quem é que está sentindo medo? O corpo ou é o espírito? É o espírito, ela não compara, está sentindo medo, tomou um susto. Mas aquela informação vai para o corpo físico. O corpo físico faz disparar o coração e o corpo, inconscientemente, um automatismo, digamos assim, puxa o corpo astral, puxa o corpo espiritual, aí você volta para o corpo. Mas se isso não acontecer, se você estiver numa boa, em algum lugar, pá, e você quer voltar para o corpo, só pensar, vou voltar para o meu corpo. Esteja onde estiver, você vai voltar para o seu corpo, precisa de pulso, precisa de GPS, nada, você volta para o corpo. Já estive em muitos países, muitos lugares diferentes. Uma vez eu estava lá em cima do Empire State, em Nova York, com meu irmão, como eu contei agora, hoje, né? E meu irmão olha assim, para que lado fica Salvador? Eu disse, lá em cima do Empire State, de noite. Pô, se você estiver lá fisicamente em cima do Empire State, a não ser que você entenda das estrelas, posição das estrelas no céu, a não ser que você tenha uma bússola, um GPS, você não sabe para onde fica a sua cidade, do Brasil, né? Mas quando ele perguntou, para que lado fica Salvador? Aí eu pensei assim, para lá. Ele saiu voando já para Salvador. O que é que eu sabia? Sem GPS, sem bússola. O que é que eu sabia? Né? Alguma coisa instintiva. É, se sente como se estivesse captando assim o seu corpo, a direção do seu corpo, né? Que está ligada por aquele cordão energético. Pensou no corpo, vou voltar para o corpo. Quero acordar, você volta para o corpo. Não tem como ficar perdido.
Aí pergunta também, isso aí, ó, Índio, está faltando um conhecimento básico, teórico. Eu falei isso no primeiro módulo da questão dos mitos, né? Em relação à projeção astral, você não deve ter assistido o primeiro módulo. Você está perguntando, possibilidade da pessoa não voltar ao corpo depois da projeção astral? Isso são os conhecimentos básicos teóricos que eu já falei lá no início do workshop. Você assista lá o primeiro módulo, né? Não há isso. Como eu acabei de falar, você pensou no corpo, você volta para o corpo. Não tem como você ficar perdido, não conseguir voltar. Raríssimas experiências que eu relatei aqui no workshop, módulos anteriores, você não assistiu. Raríssimas situações em que eu fui aprisionado. Uma específica que foi aprisionado por alguns segundos. O relato está aqui no workshop. Procura assistir para você ver. Né? Volta. Né? Pediu socorro, pediu ajuda, alguém vai lhe resgatar e você volta para o corpo. Então não há essa possibilidade de ficar preso lá para sempre no corpo. Aí você morreria, desencarnaria. Se não voltar mais para o corpo, ou vai ficar num coma durante anos até você voltar. Ramon Lanqui, quando nessa nossa dimensão, sou valente, pois tenho consciência dos recursos para me defender. Você é um lutador, né? Karatê, caso venha acontecer. Mas quando fora do corpo, fico tímido e amedrontado. Porque fora do corpo, Ramon, músculo, técnica de arte marcial, não vale nada. Não vale nada. Um espírito que se apresente magrinho, que seja um mago negro, um espírito muito forte, do poder, se apresente magrinho, né? Vai vencer, vai dominar um cara que tem o corpo do Arnold Schwarzenegger ou do Sylvester Stallone, aquela massa de músculo. Fora do corpo, esses músculos não valem nada. É uma outra força que vale, né? É uma outra força de manipulação de energia. Que já aprendeu, que praticou, sabe manipular energia, músculo, técnica de arte marcial. Só o corpo não vale nada. São outras coisas. Né? Então você sai do corpo, você está num outro mundo. São outras leis. Você vê que nem a lei da gravidade não é mais igual daqui. Aqui no plano físico eu não vou, não flutuo, né? Não, se não sai do corpo, eu vou flutuar, eu saio até da Terra voando. Então a lei da gravidade já não tem aquela mesma força em relação ao corpo astral que tem o corpo físico. E por aí vai. E são muitas outras leis diferentes. Não preciso falar pela boca. A comunicação é telepática. Então, há muitas coisas que são diferentes. Então, quando você sai do corpo, você está num outro mundo estranho. Daí a importância de ler, de estudar, ler livros, aqueles livros psicografados, de André Luiz, outros mais modernos, Robson Pinheiro, muitos outros médicos. Leia meu livro, Sanakam, minha trilogia Sanakam, Mestre do Além. Está disponível para baixar de graça no meu site. No site é www.luisrobertomatos.com.br, a trilogia Sanakam e outros, falando de projeção astral, do mundo espiritual, de onde viemos, para onde vamos, estão disponíveis para baixar de graça no meu site. Então você tem que ler muita coisa para você conhecer melhor o mundo espiritual. Né? Para você não sair do. Ah, eu quero só técnica, só pensa em técnica, quero técnica, para sair do corpo. Sim, sai do corpo. Aí você vai para onde? Vai fazer o quê? Você vai encontrar o quê? Fora do corpo. Né? Tem que conhecer um pouquinho, tem que saber um pouquinho do mundo espiritual, esse mundo estranho, diferente que você vai encontrar quando sair do corpo. Tem que ter um conhecimento teórico. Por isso que eu não gosto muito dessa coisa de só que é técnica. Quero uma técnica, quero uma técnica. Tudo é técnica? Não. E tem que ter estudo também, tem que ter conhecimento teórico. Nicolás Laporta. Quanto tempo vocês conseguem ficar no astral? Eu só consigo ficar segundos. Não é que você consiga ficar segundos, você só lembra de segundos. Você só está lembrando, só está trazendo a memória da experiência para o corpo físico aquela sensação de segundos. O resto você não consegue trazer para a zona do consciente do cérebro. Você só está lembrando de segundos. Mas isso é normal. No início, eu tive tantas experiências de segundos, tantas experiências de segundos, até eu começar a ter experiências de minutos, de horas. É normal. Depende de vários fatores isso.
Roberto Zandonaide, professor, depois da técnica, acabei dormindo. E depois percebi que estava fora do corpo. Dormiu, mas depois saiu o corpo, sem se dar conta do momento da saída, né? Atravessei a janela da sacada e voei pela rua. Legal. Pensei em meu mentor, pedi para fazer algo útil pelos demais. Deve ter uma continuação depois. É porque aí já vem outras no meio, mas lá embaixo ele botou, um pouquinho mais lá embaixo. Logo após, eu estava diante de uma criança fazendo imposição de mãos. Foi bastante intensa experiência, porque o meu quarto e a cidade estavam em uma configuração diferente. Mas por que estava em configuração diferente? Isso me chamou a atenção. É o que eu falei, às vezes, a zona etérica da nossa casa, do nosso quarto, está diferente. Às vezes eu saio do meu quarto, o meu quarto está maior, tem mais espaço. Já saí, vi uma cadeira, tinha uma criança sentada lá que eu levantei e fui dar um passo. Aquela cadeira não existe no quarto. Naquela posição, nem daria para colocar uma cadeira naquele lugar. Né? Então, às vezes, a configuração dessa duplicata etérica, alguns chamam a dupla etérica, o duplo etérico da sua casa, né? Que está na zona etérica. Né? É uma duplicata mesmo etérica. Às vezes tem objetos, a configuração das paredes tem um lugar diferente. Às vezes acontece isso mesmo. O Joilson, antes desse complemento do Roberto, o Joilson botou: esse relaxamento do corpo eu aprendi num livro chamado BM Telecomand. Alguém já ouviu o livro? Eu não conheço. BM Telecomand. Nunca vi, nunca ouvi falar. Valeu, Verinha. Tudo bem, Verinha. Vai precisar sair mais cedo. Depois assiste o resto. Tem 9 minutos só. Está 10 horas, nosso horário. Bom, Leandro Luque bota, água é tudo de bom, não há de uns comentários depois de Marta Delgado, água é tudo de bom, fico quase 2 horas tomando banho de mar. Isso deve ser, então, no plano astral, no mundo espiritual. É tomando banho de mar, porque se você está no corpo astral, no mar físico, na matéria física, você não se molha, então você não toma banho de mar. Não se molha, não se toma banho. Né? Então deve ser, interpreto que seja do plano astral. Já tomei banho muitas vezes, de mar, de piscina, de lago. Tiago botou, vou fazer isso essa noite, professor, sem pensar em efeito. É isso aí, Thiago, isso aí. Esquece o efeito, para de pensar no efeito. Relaxa, pensa em sair do corpo, controlando a respiração e tentando manter a mente alerta. E vai praticando, vai persistindo, até conseguir. Rose pergunta, professor Roberto, o senhor acha que a EQM, experiência de quase morte, é um tipo de projeção astral? Aqui no YouTube tem um canal ótimo sobre EQM chamado Afinal, Quem Somos Nós? Ah, o EQM é uma experiência fora do corpo, é uma projeção astral, diria, forçada, talvez pela anestesia. Já li alguns livros, não me lembro se o Duplo Etérico de Arthur Power, de Teosofista, né? Lá em 78, quando eu li esse livro pela primeira vez. Ele dizia que a anestesia afastava, provocava o afastamento do duplo etérico. Provocando o afastamento do duplo etérico, isso talvez fosse também a saída astral. Mas no caso da EQM, que é uma experiência de quase morte, uma parada cardíaca, né? O coração para, a pessoa é dada como morta, o coração parou ali por algum minuto, ele declara morte. Ó, tentou reanimar, não conseguiu. Veio óbito. O óbito confirmado. Morreu. E, às vezes, alguns minutos, alguns segundos.
E nesse meio tempo em que os médicos constataram a parada cardíaca e o paciente morreu. Porque a experiência de quase morte é a pessoa foi dada como morta por alguns minutos, normalmente, né? Mas depois ela volta e é reanimada. Aí, nesse processo de estar reanimada, a pessoa, o coração parou, parou, ela morreu. E está lá tentando, avisa vários minutos. Pô, minha mãe teve agora na pandemia, duas vezes. Né? O coração parou, minha mãe ficou 12 minutos. Porta que foi reanimada. A força. Né? 2020, foi o primeiro infarto. A pessoa pode sair do corpo, né? O coração parou. Parou tudo, relaxamento completo, até o coração parou. Se a minha técnica é induzir o relaxamento, fazer o coração bater bem devagarzinho, com pouca respiração, imagine relaxamento completo, o coração para de bater, você não respira mais, os músculos estão inertes por alguns minutos. É muito além da minha técnica. É muito além da minha técnica de respirar pouquinho, não estar respirando nada. Isso provoca a saída do corpo. Né? Qual é a diferença disso com uma projeção astral? Não foi induzida, não foi provocada. E a única diferença, eu diria, que é porque a pessoa foi considerada morta por alguns minutos. Por isso que a experiência de quase morte é uma experiência de projeção astral que a pessoa teve durante aquele período em que ela morreu. Passou alguns minutos considerada morta, o coração parou, foi dada como morta, ela saiu. Vai a algum lugar, algumas vezes um túnel de luz, quem vai, encontra a mãe, o pai, o avô, conversa, blá, depois você tem que voltar e tal, e a pessoa volta para o corpo, aí o médico fala, pô, no coração, pá, choque, pá, eletrochoque, aí volta, aí a pessoa volta à vida. Né? Aí ela teve uma projeção astral forçada pela parada cardíaca, né? O espírito saiu e morreu, morreu. Se o coração não voltasse mais a bater, não sairia? Né? Então o coração parou, o espírito saiu. Só que conseguiu reanimar, o coração voltou a bater e a pessoa volta. É uma projeção astral. É uma projeção astral. É uma experiência fora do corpo. É um desdobramento. Né? Involuntário, forçado pela parada do coração. Mas é uma projeção astral, no meu entendimento. Acabando o tempo, 3 minutos. Acho que vai ficar algumas perguntas aqui sem responder. Só mais 3 minutinhos. Estou vendo aqui ainda vários comentários. Lá para baixo, muito comentário. É espiritualidade com simplicidade. A gente vai para o plano de acordo com a nossa vibração, de acordo com o nosso padrão vibratório, vibracional do corpo astral, do corpo espiritual. Você pode descer, você pode subir, né? A dimensão para onde você vai depender da sua qualidade, do seu padrão, da sutileza ou maior ou menor, materialidade maior ou menor do seu corpo astral, para você subir mais e mais e mais e mais, ou você descer, seu padrão, suas emoções, seus sentimentos, seus pensamentos, tudo isso vai determinar para onde você vai, seja após a morte, seja na saída do corpo, na projeção astral. Depende muito de você, do seu estado de espírito, seu estado mental, emocional, quando você sai do corpo. Valeu, Lígia. Bom, pessoal, estamos aqui terminando o nosso tempo. Bom, cheguei cá embaixo, né? Tem praticamente aqui mais 1 minuto, pouquinho. Hoje eu fiz um módulo 5, foi um módulo extra para analisar aqui as experiências do ser ao longo dessa semana. Então, eu vou dar aqui por encerrado o workshop Teoria e Prática da Projeção Astral. Foram 5 módulos, inicialmente seriam 4, mas eu acrescentei mais esse, que é o módulo 5. Tá? A semana que vem eu já volto com o programa Visão Espiritual, aqui no canal.
das 8 às 9h30 da noite, 20 a 21h30. E o nosso tema da próxima semana e da outra também, as próximas duas semanas já do programa, de volta ao programa Visão Espiritual, são relacionadas também com a projeção astral, e ainda estão dentro do tema projeção astral, mas eu pensei, eu anotei aqui de tarde, mas não vai ser mais continuação do workshop. Então, o workshop está aí, 5 módulos, quem chegou hoje, não assistiu, vai assistir 1, 2, 3, 4, tem muita coisa, né? Hoje era só uma análise das experiências que vocês tivessem aí ao longo da semana, e tirar dúvidas e tal, o que eu procurei fazer com as perguntas até nesse instante. Agora, ainda estou vendo algumas perguntas, mas agora não dá mais. Já colocou aqui no nosso tempo encerrando, né? Podia ter colocado mais cedo. Não dá mais tempo agora, tá? Senão a gente vai avançar muito tempo. Mas as nossas próximas duas semanas no programa Visão Espiritual, a gente vai estar falando ainda de projeção astral. Semana que vem o tema é o que encontraremos fora do corpo. Né? É um complemento aqui do workshop. O que encontraremos fora do corpo? O que é que a gente encontra quando sai do corpo? O que é que a gente encontra fora do corpo? Aí tem a ver, vai encontrar espírito, que tipo de espírito, o que é que pode acontecer, os perigos, as perseguições, os ataques espirituais, o medo, que tanto se falou aqui. Né? O que encontraremos fora do corpo? Vai ser a semana que vem. Aí na outra semana vai ser, até já anotei aqui, sair do corpo. E agora, o que faço? Para quem está iniciando na projeção astral, né? A técnica, até conseguir sair, então, e agora? O que eu faço? O que você faz? O que você vai fazer quando você conseguir sair do corpo? Já pensou nisso? O que você vai fazer quando sair do corpo? Então, semana que vem, o que encontraremos fora do corpo? Então, pergunta. Aí, na outra semana, sair do corpo, e agora o que faço? É praticamente um complemento ainda aqui do workshop, mas não é mais o workshop, não vai ser modo 6, modo 7. Não, a gente não vai parar nunca com o workshop. O workshop, a ideia inicial era 4 semanas só, tá bom? Então a gente volta semana que vem aqui no mesmo bate-canal, às 20 horas, de volta com o programa Visão Espiritual. Ok, pessoal? Nosso tempo já se esgotou. Uma ótima noite para vocês. Bom descanso a todos. Foi bom estar com cada um de vocês aqui, ver todos vocês aqui presentes. Obrigado. Né? E se vocês tiverem perguntas agora, nas próximas duas semanas, dentro desses temas que ainda vão estar na projeção astral, deixa para fazer a pergunta na semana que vem, na outra, dentro, né, disso aí, o que encontrarmos fora do corpo? Se estiver relacionado com isso, ou sai do corpo, e agora o que é que eu faço? A pergunta de vocês que não teve a oportunidade de fazer a pergunta que você fez agora atrasado. Vê se dá para encaixar nessas duas próximas semanas, tá bom? Então, valeu, gente. Uma ótima noite para vocês. Até quarta-feira, se Deus quiser. Fiquem com Deus. Continuem praticando a minha técnica, a outra técnica que vocês escolherem. Escolha uma técnica e pratiquem exaustivamente, com persistência, com perseverança, até conseguirem. Não se consegue nada na vida sem persistência e sem perseverança. Tá bom? Perseverem, pratiquem, e mantendo o equilíbrio mental e pedindo ajuda e proteção do seu amparador, do seu mentor espiritual. Tá bom? Então, uma ótima noite a todos, fiquem com Deus e até a próxima semana, se Deus quiser, próxima quarta-feira, tá bom? Tchau, tchau!